Mano. Fixa, antes, calma, seu irmão. Trava-te. Vamos. Para, para, bate-me. Ah, que estou mole, que é nome já. Ah, passa não. Nem na XX, que assim me racho, né? Ah, passa não, mas está aqui, seu irmão, lá cá. E meti a Viena, que eu mole, que estou a nisso aí.